Pessoal, hoje estamos aqui no Sul Catarinense, família Rick, hein? Beleza, nego? Estamos aqui com o nego, ele está organizando aqui as brotações do pomar adulto de pitaia, um pomar que tem 5 anos de idade. Então é um manejo um pouquinho diferenciado que a gente faz aqui. E o que que consiste nesse manejo de pentear os cladodes? A gente organizar essas brotações acima do palanque, né? Ela pode deitar com o peso, né? À medida que o cladode vai ficando mais maduro, ela deita com peso. Mas a gente pode organizar elas de forma que a gente faça aí o guarda-chuva, né? E todos esses cladodes recebam exposição solar. Então o nego ele tá usando aí uma luva de couro, né? Tá bem protegido. Então é um trabalho manual, a gente faz palanque por palanque. Aqui no caso sistema entrave. E ele tá penteando elas, né? Tá penteando de forma a fazer todo o guarda-chuva. Né? Ele tá pegando os cladodes de cima, né, nego? E tá arrumando aqui de forma a receber a exposição solar. Nego, agora são 3 horas da tarde, é importante que a gente faça num dia de sol, né, nego? É meio sofrido, mas tem que ser com calores. É, então, tem que dar sol pela manhã e fazer à tarde daí. E por que que tem que dar sol pela manhã? Porque ele tá rígido aí. Uhum. Fazendo quase fazer à tarde, tem que tá, ele tá rígido aí, senão ele, não, ele quebra tudo aí. Uhum. Então à tarde ele dá uma desidratada, né? Isso. Ele dá uma murchadinha e por isso que a gente não faz aí no meio da tarde no sol quente. Se a gente fizesse de manhã... o cladode ele quebraria muito fácil, né, nego? Ficou um ali pra cima. Vamos puxar, não? Vai pular, vem pra cá daí. Então vai jogar pro outro lado ali. Uhum. Então é um manejo que, assim, não haveria necessidade, né, se o agricultor não quisesse fazer, porque ela acaba deitando, né, com o peso, né? Mas assim, a gente entende que o pomar ele fica muito mais caprichado, né? Ele fica muito mais organizado quando é feito esse manejo aí de organização dos cladodes, fica, né? Fica tudo embaraçado, daí fica, vai para cima, é ruim de polinizar, né? Polinizar, de colher a fruta. Uhum. E ainda acaba fazendo algum raleiozinho às vezes, né? De algumas brotações que ficam muito bagunçadas ali no, na altura ali da trave ali do palanque, né? Então, ó, alguns brotos ele tira, né? Ó, por exemplo, ele tirou um ali que estava meio atravessado, né? Então, hoje, dia 23 de dezembro, temos uma florada grande aí para amanhã, né, nego? É. Quantas mil flores vai ter aqui? Era o Natal. Amanhã... 16.600. 16.600 flores. Então, tem bastante trabalho aí para o Natal, né? É. E mais uma vez, o agricultor aqui de Santa Catarina, inovando aí com seu capricho, com sua dedicação... na organização aqui do pomar, né? Facilitando aí os tratos culturais e permitindo bastante exposição solar, que é o que a pitaia gosta mais. Então vamos observar um pouquinho mais imagens aéreas aqui do trabalho deles. E é isso aí, tamo junto, nego. Depois a gente vai mostrar como é que fica o antes e o depois. Valeu, nego, manda um abraço. Feliz Natal pra turma. Tamo junto.